setor. A clientela disputa aquilo que há de melhor, sejam legumes ou fruta. Da horta do diretor, a clientela disputa aquilo que há de melhor, sejam legumes ou fruta. Horta do Diretor, em Évora, junto ao Jardim Público, atrás do Mercado do Peixe, todos os sábados de manhã. Contacto Ricardo Martins, 964-177-473. Horta do Diretor.